Vou embora, pessoal, ir também. Ah, até amanhã. User in your channel timed out. Voltei. E ele acabou de sair. Foda-se. Então, já foi dormir? Já? Oh, que coninhas do Tens. caralho, mas foda-se. Meti aí o link do YouTube. Estou a transmitir pelo YouTube e pela Nvidia. Já vou ver. Estava a transmitir com aquela cena do Nvidia Control Coisa. Sync, qualquer merda. Treta desse género. Ora bem. Vamos ver então. Está no TS? Tá. Tá, pus no TS. E está a ouvir a minha voz? Olha que maravilha. Já estás a dar aqueles snaps mesmo ao lado. Deixa eu ver. Acho que ainda se está a ouvir. Não se deve estar a ouvir, é a tua. Não sei. É, eu acho que não se está a ouvir, é a tua. Ah, mas caga nisso. O que é que eu ia dizer? Já estás a tentar fazer aqueles snaps mesmo impossíveis. Snaps à arca. Muito bom. Olha que riqueza. Esses snaps mesmo bonitos. Um para a direita, outro para a esquerda, o outro neguinho da puta que o há de vir a foder. Santa paciência com a merda do jogo. Olha para essa merda. É pá. E eu vi a sacada da pistola, pensei que ia dar um tiro naquela merda. Tipo, foda-se, caralho. É, a pistola pega nas merdas para não destruir, eu lembro-me. Eu pensei aqui, olha, já está cheio, foda-se peixe da merda. Ah, já me lembro, já. Está a fazer snap na merda do lado. Pois. Sim. Filha da puta. Olha, e se tirares a merda que tens aí do lado esquerdo em cima e tentares pô-la? Oh, assim vai ser fundido. E se puseres uma placa reta em baixo e depois pões essa a subir, será que não ajuda ao snap? Foda-se, estou a ver. Que a filha da grande da puta. É, e estes snipers são terríveis. Foda-se. São terríveis. Isto é absolutamente impossível. E se começares a fazer snap do lado direito? Porque eu tenho a sensação que tu, o andar de baixo, começaste a fazer snap do lado direito, certo? Faz o snap da mesma forma. Tenta vir do lado direito para a esquerda, em vez de começar do lado esquerdo. E vê como é que te sais, que isso é, nossa, é irritante. Está certinho? Parece. Ora, vê se consegues levar isso até lá ao fundo, a ver se ela depois fica direita. Foda-se, senão, que broche. Ficou?
Era a única ideia que eu tinha também, pá. Estava sem ideias, se não fosse isso. Estava a fazer snap mais à esquerda em vez de fazer à direita. Pronto, ainda bem. Outra beleza. Ih, moço! Quase que dá para meter um postigo aí no meio. Olha, faz a mesma coisa. Saca esse que está torto, saca o do lado esquerdo e faz com que ele seja obrigado a fazer stack pela direita. Sim, é o triângulo, é isso que eu estou a dizer. Tiras o triângulo e ele já vai fazer snap mais à direita. Senão assim ele está a tentar tapar o triângulo todo e não pode. Ora vê lá agora. Foda-se, está fodido. Filha da puta. Pois, agora o triângulo está a ficar mal porque tens a de trás, se calhar. Aquele vidro ao alto. Daqui a um bocado tiras uma pedra bem tudo abaixo. Pronto. Já está. Estás a ver? Foda-se, é um broche do caralho para alinhar. Ah, pois. Se calhar não podias ter esse. Pois, tens que tirar esse. Eu estou a ver com atraso, não te esqueças. Agora leva isso tudo da direita para a esquerda e por aí fora. E vê como é que fica. Tem que ficar igual. Tem que ficar igual. Não está? Foda-se. Como é que está do outro lado, do lado direito? Tá certo? Está a bater certo? Puta de confusão, este filho da puta deste jogo, pá. E onde é que fica? É por causa do triângulo. Tira-me o triângulo, caralho. Depois metes o triângulo, foda-se. Os triângulos fodem essa merda toda. É isso. Se tu queres fazer os snaps direitos, não podes começar a construir. Pois. Foda-se. Isto é, se tu queres levar as merdas direitas, tu não podes começar a construir à volta e depois esperar que eles façam snap direitos no fim. Não, tens que levar tudo de um lado para o outro. Senão, fodeu. Fodeu completamente. E já fodeste um vidro com isto. Agora esse está a fazer snap por dentro. Está diferente em relação ao de baixo? Não. Está direito. Está direito. Pois. Sabes porquê? Porque este triângulo tem o batente de trás, do lado esquerdo. Tem aí a salto a subir por aí acima. Olha, vê lá que. Exatamente, mete isso do lado esquerdo para a direita. Ih, que puta de tortilha que tu fizeste para aí. Foda-se, que medo. Eu acho que o de baixo já está torto. Ai não, não, não é. Foda-se, não é. Mas para quê? Para que é que vocês se põem a fazer merdas destas? Isto é só para dar enxaqueca. Não tem piada, mas não tens dor de cabeça, foda-se. Petas quatro paredes, um teto e um chão, um fogão, uma cama e já está. Pronto, tens a tua casa. Era o que havia. Era o que havia na altura.
Estou a ver, estou a ver. Olha para isso, olha que maravilha. Ai, Jesus. Isso é rústico. É rústico demais até. Isto é, opa, o arquiteto que contrataste, o arquiteto que contrataste devia ter um diploma comprado na Candunga, pá. Epá, foda-se, que esta merda, pá. Nem o Cisa Vieira faz merdas destas, mano. Que terror. Olha, não mandes é com o caralhão lá para o espaço. Eu não sei o que é que acontecia às vezes, porque os meus pteras lembravam-se e davam uma esboçadela até à lua. Fica fixe. Por acaso curto. Olha, tu estás a fazer o quê aí? Estás a fazer um aqueduto das Águas Livres de Vila do Conde? Oh, que caralho. Por isso é que tu. É esta a cascata para onde tu mandaste o carro, meu cara. É só tu e o Dream neste servidor? Ok. Epá, eu tenho que. Como é que se chama? Arranjar espaço, não é isso? Não tenho espaço. Já ando a dizer isto ao Dream há mais de um mês. E não tenho, não tenho. Olha a casa do Dream ali do lado direito. Aposto que aquilo é a casa do Dream ali ao alto. Estou a brincar. Olha, não precisas de ir, eu estou na tanga, eu estava a apontar para aquela merda dos obeliscos. Estou na tanga, eu sei o que é. Olha para esta merda. Foda-se, que medo. Realmente, foda-se, que medo. Esqueceu-se de pôr aí um lance de paredes, ele. São os portões que são uma merda. Pois. Pensei que ia dizer que eram os portões da Texas, estava a ver. Aquela companhia das máquinas calculadoras e. Circuitos eletrónicos no geral. E os portões da Texas, caralho, vocês têm uma Texas no servidor? Foda-se. Estou. Sim, estou a ver. Ah, já estou percebendo.
Tô. Capturado ainda, sabe? Ah, eu lembro-me o que é, sim. Sim, estou a perceber. Sim, senhor. E eu agora, que já te dei umas luzes de construção, que eu não sou engenheiro civil, não estás a ver. Vamos é começar a fazer até ali do meu Gran Turismo Sport, que já está na horinha, está quase a chegar à meia-noite. Assim a meia-noite passa e eu passo-me na meta e já está. Não, posso. Eu já fiz a duas. Eu começo agora e quando passar na meta passo já depois da meia-noite e já me conta para a daily da manhã. Faço uma corrida que só. A corrida. Isto é só truques. A corrida inteira serve-me para eu fazer a daily. Vamos lá a isto. Pegar aqui no meu Lamborghini adaptador o carro do dinheiro. Já partiste outro? Se eu não falar, é porque estou aqui a meter as mudanças e não posso falar logo. Então, é só mais um bocadinho de trabalho. Quem faz o que estás a fazer, sabe? Para poder se estender para a cena, não é? Eu tenho aberto, mas não estou. Tô...